está sendo realizada aqui na quadra da Escola Batista a Copa Davi Brandão de Futsal, com jogos todos os sábados e todas as segundas-feiras. E a grande final está marcada para o dia 17 de abril, aniversário da cidade de Bacabal. A gente sabe que estreia, né, é sempre tenso. A gente conseguiu sair com resultado, time da casa, né? A gente não vem treinando, mas também queria parabenizar aí os organizadores, o deputado, pela belíssima competição que ele está fazendo, que estava carente aqui, não só em Bacabal, mas em todos os municípios. E vamos buscar, vamos para frente, vamos ser campeão. Estão focados aí para ser campeão? Intensificar, vamos intensificar, treinar, porque a gente não treinou, né? A gente veio para o jogo, mas entregou tudo dentro de quadra. Agora a gente vai treinar, se reunir, para ir mais longe na competição. É uma satisfação, né? Poder participar de competições que há muito tempo estava escassa, que é o futsal aqui na região de Bacabal. O Ventura é muito rico, precisa desse apoio, desse incentivo. Em relação ao jogo, parabenizar a equipe de Lago Verde, foi superior à nossa equipe. Infelizmente, futsal é feito de detalhes. A gente pecou em alguns e acabamos pegando aí um saldo de gol um pouco elástico. Mas faz parte do futebol, né? Nem sempre a gente ganha, mas o importante é a gente fazer parte do esporte aí de Bacabal. Dá para correr atrás para tentar classificar? A gente perdeu já duas, é um pouco complicado pra gente está praticamente fora. Mas incentivar as equipes que já passaram, né? E que façam uma boa competição. Primeiramente, agradecer ao deputado Davi Brandão, que tem sido, de fato, o deputado do esporte, tem olhado para essa pasta com bastante carinho, com bastante atenção. E, como você disse, no futsal, estava carente de competição no futsal, né? Davi, ano passado a gente fez a Copa Davi Brandão de base no futsal e dessa vez o público adulto estava aí ansioso por essa competição e de fato chegou, está sendo um sucesso. Foram 24 equipes de Bacabal e região, essa competição que termina no dia 17 de abril com uma grande festa aqui no dia do aniversário de Bacabal. Sem dúvida nenhuma, até lá vamos ver aqui grandes partidas, grandes jogos, o que tem de melhor. Em equipes e atletas de Bacabal e região estarão desfilando aqui no ginásio da Escola Batista até o dia 17 de abril. E professor, quais os dias de jogos aqui, caso as pessoas de casa queiram vir acompanhar e assistir esses jogos? Sem dúvida, uma boa pergunta e inclusive eu até estendo esse convite. Você que está em casa, que é amante do futsal, que é amante do esporte, vem para cá aos sábados à tarde, tá? São 5 partidas e segunda-feira à noite, 3 partidas. Vem para cá para o ginásio da Escola Batista, segurança total, pode trazer a criançada, traz a família para vir assistir as partidas, prestigiar o esporte de Bacabal e, nesse momento especial, o futsal. Sem dúvida nenhuma, a gente tem avançado muito no esporte, né? A Secretaria de Esporte e Lazer, com o Erivelto Martins, a gente tem avançado muito. A gente tem feito realmente um calendário de competições. Nesse momento, a gente está fazendo o futsal, mas a gente espera estender para outras modalidades, que não só esse ano, como geralmente as pessoas falam, né, que é um ano político e a gente acaba fazendo, mas não. A gente está fazendo em todos os anos, tentando prestigiar todas as modalidades, sem esquecer de ninguém. Por quê? Porque o nosso lema é o esporte para todos, sem distinção. Então a gente tem feito também competições. Em breve, logo agora, já vai ter também a competição do handball. Então, assim, a gente não está esquecendo de ninguém, tentando abranger todas as modalidades, para que todas as modalidades sejam contempladas.